Hein, vó? Dois. Esse daqui é um personagem de milhões mesmo. Você que olha. Não, eu já tô até meia boba. Ah lá. Mas tá forte, tá? Gente. Pra mim tá. Pior que ele chegou, ele ficou aguardando essa tarde toda pra ver. Se a Unimed deu problema, a hora que ele ficou sabendo, ele pegou na caixinha do correio? Não, cara, eu peguei ontem. Eu peguei ontem, enfiei ali. Tava ali perto daquele bolo. É, eu falei, eu vou pôr ali pra ele não ver. Tudo mais foi aqui, né, Marcelo? Não é culpa do Caio, não. É culpa da Elsa. Eu vou pegar ela hora que ela chega. Por quê? É, porque ele falou que a senhora que deu um Unimed ainda no nome dele. Ele falou assim, Caio, eu não vou pagar isso. Aí depois ele falou, mas se eu não pagar, rapaz, tá no meu nome. Vai sujar meu nome. Ai, caramba. Ó, gente, quem que é a favor do Marcelo começar a gravar conteúdo, né? Porque, olha, tá perdendo muita coisa, cara. Olha. Hein, não é? Nossa, ele foi da... Acho que ele até amassou as panelas de chamar as pombinhas, de tanto que ele tá pensando na... Ai, meu Deus. Ei, gente.